O caminho para superar o vício das drogas é difícil e longo. Acompanhe as histórias de Alexandre e João, jovens que conseguiram sair desse mundo. A curiosidade e influência das amizades levaram Alexandre Diogo a mergulhar no mundo que mudou o percurso da sua vida, o mundo das drogas. Durante 11 anos, haxixe, mandrax, cocaína e heroína foram seus fiéis companheiros. Substituíram a escola, a família e os valores morais. Tempos depois, a dependência por estes vilões levaram-o a buscar alternativas para sustentar o seu vício. E comecei por roubar em casa os meus pais, as minhas irmãs. Depois comecei também a roubar fora, a enganar as pessoas, a burlar, que era no intuito de conseguir valores para poder satisfazer o vício, né? Porque causava transtornos dentro de casa, seus pais decidiram lhe mandar embora e foi obrigado a morar na rua durante muitos anos. Um longo período angustiante que induziu-lhe a pensar no suicídio como solução para os seus problemas. E nesse momento, uma porta de esperança abriu-se. Eu vim a remar e aqui em remar as portas estavam abertas, recebi ajuda e sou co-pastor aqui no ministério. João Mussa era um jovem bem-sucedido que impressionava a todos que estivessem em seu redor. Em 2005, tornou-se dependente do álcool e outras drogas. Por influência do vício, entrou no mundo do crime e foi preso. Foi durante as palestras feitas na prisão que conheceu a Remar, centro que o acolheu e com diversas atividades promoveu mudanças na sua vida. Fiquei preso 3 anos. Os meus familiares se afastaram de mim. Procurei a Remar e a Remar ajudou-me a ver as coisas com outra clareza, outra vertente. Hoje em dia eu digo que estou curado desse vício aí. Com tristeza no olhar, semblante fechado e arrependimento, João deixa um apelo a todos os jovens envolvidos com as drogas. Droga, o álcool, são coisas que viciam. Por isso, melhor cortar o mal pela raiz. Melhor deixar. Porque não existe, tipo, vou consumir pouco, estou a controlar. Essas são coisas que são difíceis. O conselho que eu deixo é esse, é pá, vamos eliminar o vício. É possível viver sem vícios.